Da hora, pra curtir aqui com a galera, eu tento mais na escrita do que no freestyle. Mas quando eu mando meu som, é pra todos curtindo o baile, batendo esse nicho. Movimento legal, mas na verdade a galera que deixa tudo mil grau. É, como é bom você fazer o que gosta, cantando pra multidão e ouvindo várias respostas. Quando os beats param, a galera continua, disse o que eu tô falando. Esse é o som da rua, sempre onde vou, chego na humildade, representando a periferia e mandando som pra cidade. Sempre na correria, mas fazendo a minha trilha, vendendo bala de goma ou até mesmo pilha. O rap é diferente e com inteligência, contando relatos de várias experiências, falando sobre guerra, amor e curtição, mostrando a cultura do rap, sempre com muita educação. Não falo por falar, em tudo penso primeiro, rabiscando várias cadernas como se fosse um engenheiro. É, mas não um engenheiro de construção civil. O meu projeto do rap é daqueles que ainda ninguém vê, chegando nos lugares devagar e sempre, e dando aquele doisinho pra abrir a minha mente, tentando fazer um som de qualidade pra curtir desde moleque até 100 anos de idade. É, só porque então eu sou da favela sim, mas com muito orgulho. E quando mando meus rap, todos fazem barulho. O rap é assim, então vamos chegando. Cola os mano e as mina que a festa vai começando. Sou da periferia sim, mas com muito orgulho. E quando mando meus rap, vou agitando o bagulho. O rap é assim, então é só chegar. Como Zeca Pagodinho, eu deixo a vida me levar. Oh.